Gabriele. Gabriele. O que aconteceu? Meridia. Está morta. Gabriele, quem a matou? Fui eu. Eu a matei. Eu a matei, Gina. Não, Gabriele, você não... Fui eu. Eu a apunhalei. Eu a apunhalei. Foi um acidente. Não, eu a matei. Gina, eu a matei. Gabriele. Isso... Obrigado, Gina. O que fez a ela, seu bastardo? O que eu fiz a ela? Eu realizei o destino dela. Ela é de Dahak. Quem é Dahak? O Deus Único. O Deus do Mal. Que varrerá os velhos, aleijados, cegos e mutilados. Todos os deuses também serão destruídos. Dahak trará o fogo libertador da guerra para o mundo. Guerra iniciada pela inocência. Esse não é o Deus Único dos israelitas. Não. Esse será sacrificado no seu devido tempo, graças a Gabriele. Eu não sei do que você está falando. Veja dentro de si. Você a trouxe aqui. E por que você veio? Derrotar o César. Seu ódio a trouxe aqui. Dahak adora ódio. Afaste-se, Xena. Você odeia César, mas Dahak triunfará aqui, assim como triunfará em toda parte. Eu sei! Eu sou o libertador! Agora, Xena, você deve ir. É o desejo de Dahak. Dahak já teve seu sacrifício em Gabriele. Mas agora ele quer o seu sangue para recebê-lo neste mundo! Aguente firme, Gabriele! Isso me tirou uma. Você pode ser ferido. E também fica furioso. Anda, vem. Metade sapo, metade deus de terceira categoria. Vem me pegar! Anda. Qual é o problema? Um mero mortal lhe causando problemas? Eu pensei que vocês, deuses, fossem todos poderosos.
Não pode falar com o grande Dahak desse modo. Grande? Ah. Grande em quê? Tudo que eu vejo é uma religião fajuta e fogos de artifício. Tem certeza de que você é o que disse? Talvez ele também tenha enganado você.